Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é um pedido do inscrito aqui do canal, Randes Costa. É em Levo da Silvânia. Nasceu no dia 21 de março de 2005, com registro EFC717. Pai, Teatro da Silvânia, de registro EFC383. A mãe é Garba dos Poções, de registro AB5617. Animal de criação e propriedade do Eduardo Falcão de Carvalho, da Estância Silvânia, do município de Caçapava, no estado de São Paulo. Reprodutor que tinha pelagem clara, diferenciada, linda, boa estrutura corporal, excelente caracterização racial, excelente abertura de peito, ampla, barbela solta e flexível, uma excelente capacidade respiratória, com boca e espelho nasal largo e narinas dilatadas. Cabeça proporcional ao corpo, de olhos pretos e amendoados. Perfil de crânio era ultra convexo, com fronte larga e proeminente. Saída de chifres corretas na linha dos olhos. Orelhas compridas, encartuchadas e gavionadas na ponta. Pescoço harmonioso, forte e bem inserido ao tronco. Cupim volumoso, um pouco tombado. Linha de dorso-lombo bem equilibrada. Garupa um pouco alta, quase nivelada ao dorso. Larga e de bom comprimento. De ângulo levemente inclinado. Costelas espaçadas. Aparelho reprodutivo um pouco comprido. Em Levo, transmite muito leite. Excelente sistema mamário, com ótimo temperamento, pedigree forte e consistente para a produção leiteira. É a união da principal linhagem da Estância Silvânia com a principal linhagem dos Poções, com um toque indiano. Na sua linha paterna, Teatro da Silvânia. Grande pai de campeãs de torneio leiteiro no Girolando e também fez ótimas filhas puras, provadíssimo, de alta confiabilidade, filho de Espantoso da Calçolândia com a Nata da Silvânia, que teve lactação máxima de 15.126 quilos de leite em 365 dias. Na linha materna, Garba dos Poções, que foi a doadora de embriões mais premiada da raça, com 43 campeonatos de pista, com destaque para grande campeã nacional, melhor Ubere, em 2003. Teve a lactação máxima de 12.463 quilos de leite, em 365 dias. Filha de Dadaminho, touro indiano, com a Curge dos Poções. Em Levo da Silvânia, é provado pela Embrapa e ABCGIL e tem uma habilidade prevista de transmissão leiteira, o PTA, de 522 quilos e 96% de confiabilidade, com 88 filhas gir pura e 75 mestiças avaliadas, em 82 fazendas, genotipado A2A2 para beta caseína, AA para capa caseína e BB para lactoglobulina. O seu PTA na ABCZ também é de 522 quilos e 93% de confiabilidade. Avaliação para corte tem índice ABCZ de 4,20%. Deca 5, que indica estar entre os 50% melhores avaliados nas atualizações 2021-2022.
inscreva-se no canal parceiro Raça Gir de Todos os Tempos, link na descrição. Um forte abraço a todos os inscritos deste canal, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.